Tudo bem, parece que não tem ninguém por perto. Preciso disfarçar o meu lanche. Só vou remover meus fones de ouvido sem fio e esconder aqui um pouco de chocolate. Parece tão doce, delicioso, cremoso e bom! Agora vou sacudir um pouco. Espero até que seque e posso tirá-los. Tcharam! Fones de ouvido de chocolate! Que delícia! Essa é a melhor ideia que eu tive nos últimos tempos! Oh, cara, eu tô com tanta fome, mas tô aqui nesse maldito castigo. Ora, ora, ser punida só por ter me atrasado. Deus, chega. Eu preciso comer alguma coisa agora. Eu tenho esse pacote de biscoitos. Deve ter algo que eu possa comer aqui. Esses farelos estão uma delícia. Venham, direto pra minha boca. Pera, só isso? Oh, não. Tem que haver algo mais que eu possa comer. Talvez aqui atrás? Sim, eu sabia. Eu tinha uma bala presa aqui atrás. Oh, sim, é exatamente o que eu precisava. Bem, estava bom, mas ainda sigo com fome. Senhor? Olá, professor! Você não é o banheiro? Não, nem pensar. Você está aqui de castigo. Mas eu já fiz. Olha quantas linhas eu escrevi. Não é suficiente. Continue escrevendo. Eu não posso acreditar que ele fica lá sentado, só me observando. Ah, ele está distraído. Agora é minha chance de fazer uma ligação rápida. David, tô presa na detenção e morrendo de fome. Preciso de ajuda. Sério? Quer que eu veja se posso fazer alguma coisa? Oh, ei! Hey! Vou ter que achar uma maneira de camuflar alguns lanches. Ok, vamos ver. Lá está o professor, sentado no seu lugar. Ai, meu Deus, não pode ser. É o David. Ei, tô aqui. Ei, Madison. Já vou te ajudar. Espera um pouquinho. Ok, eu tenho este skate. Vou acrescentar alguns petiscos. Basta colocar um pedaço de fita em cada embalagem e depois colá-las na prancha. Agora posso carregar todas essas guloseimas deliciosas. Só falta entregar pra Madison pra ela não morrer mais de fome. Dá uma olhada nessa maravilha. Eu sou um gênio. Ok, agora é só fazer isso rodar até ela. Ai, meu Deus. Ele tá me mandando o skate. Eu peguei. Agora vamos ver o que ele me mandou. Sim, ele conseguiu! Veja todos esses lanches incríveis! Ai, meu Deus, que cheiro bom! Sim, o prof nem percebeu! Tive uma ótima ideia! Vou pegar uma tira de fita dupla face. Agora dobro ela para trás e uno as duas pontas, deixando uma pequena fresta. Quero formar um saquinho. Não quero fechar, por isso tenho que ter cuidado. Ufa, consegui! Depois vou adicionar estes coraçõezinhos. São tão fofos! Mas ainda tem mais coisa a ser feita. Enchi uma bisnaga com uma solução de glitter. Vou inserir o bico no saquinho. Assim. E então preenchê-lo. Vou usar meus dedos para vedar. Não quero que vaze. Tá ficando maior. Bem macia e boa de apertar. Posso sentir meu estresse indo embora. Ah! A vida é muito injusta. Hã? Me dá! Que demais! Valeu, mãe! Olha só! Sabe, talvez a vida não seja tão ruim assim. Olá! Você tá com uma cara bem suculenta e laranja. É minha! Vou comer! Hã? Não tava esperando isso. Tô bem confusa agora. Tem algo errado? Não me come! Isso não vai ficar assim, laranja. Eu sempre tenho um plano B. Não desisto assim facilmente. Essa fruta bem docinha vai ser minha. A qualquer momento. Sabe, tô começando a achar que não tá funcionando. Vamos voltar ao básico. Por que é tão difícil? Vamos deixar as coisas mais interessantes. Que tal isso? A laranja me atacou? Que malvada! Eu te odeio! Peguei. O que houve, querida? Oh, não chora. Não se preocupe, deixa comigo. Vou colocar a laranja na tábua de corte e parto ela ao meio. Agora a parte boa. Quero pressionar a borda da casca. Isso vai soltar a polpa da laranja. Passo em toda ela. Vou empurrando a casca para trás assim. Então a polpa vai saltar. Tem um cheiro bem fresco. Aqui está, Jasmine. Uou, que tipo de bruxaria é essa? Que delícia! Valeu a pena esperar. Obrigada, mãe! Tem mais, se você quiser. Uou! Você é a melhor mãe! Que amor, mas acho que sou mesmo. Te amo, meu bem. Me dá um segundo. Tem uma semente. Espera. Imagino que você ache isso engraçado, né? Ah, sim. Né? Já vi. Não,
que mais tá passando? Esse parece bom. Ei, mãe! Mãe! Ei, presta atenção em mim! Ó, tá bonito, amor. Agora deixa a mamãe ver TV. Bonjour, meus apaixonados por comida. Tenho algo especial pra vocês. É um prato delicioso que irá encantar o paladar de vocês. É o lanche favorito de todos. Chocolate. Olha só. Tem coisa melhor do que isso? C'est magnifique. Aquele chefe parece conhecido. A mamãe nunca faz nada divertido. Tô cheia disso. Aquilo é batom? De repente as coisas ficaram bem mais interessantes. Eu provavelmente não deveria, mas qual é a pior coisa que pode acontecer? Vou ficar linda, como uma modelo. Ei, Jasmine, você tem que ver este programa. Jasmine! Ficou lindo e tem um gosto ótimo. Quero mais! Não! Hã? O que tá acontecendo? Não! Não coma! Que diferente. Espera, tenho que arrumar meu lindo bigode. Vou criar pra vocês algo especial com minhas mãos talentosas. Quebra o chocolate em pedaços. E então coloca uma colher. Aí segura sobre uma vela. Quero aquecer de leve até que derreta. Não demora muito. Tá bom. Não preciso mais da vela. Agora posso colocar em uma embalagem de batom. Que deve estar bem limpa. Preencho até em cima. Não quero derramar nada. Quando estiver pronto, espero endurecer. Acho que está pronto. Agora temos um batom comestível. Prontinho. É meu presente pra vocês. Eu sei que vão amar. Peguem. Uou, que incrível. Uou, aquele chefe é muito criativo. Posso ver? Me dá um segundo. Uau, parece com o seu batom. Não consigo resistir. Ei, dá pra cá, mãe. Oh, tá bem. Claro. Uou, esse é o tipo de batom de que eu gosto. Espero que tenha um sabor tão bom quanto parece. Aqui vai. Que delícia. Eu poderia comer o dia todo. Oh, quase esqueci. Você tá linda, querida. Achei que era pra ter um final feliz. O quê? Mamãe? Não é assim que a história deve acabar. É hora de dormir, meu bem. Eu quero saber o que acontece depois. Desculpe, Jasmine. Podemos terminar amanhã. O quê? Você precisa dormir. Olha o que eu tenho. Não estou feliz com essa situação. Só tem uma solução. É hora de fazer manha! Ai, meus ouvidos! Eu quero o final da história! Oh-oh. O que eu fiz? Ursinho, me desculpa. Acabou? Ursinho, ele tá machucado. Tudo bem, querida, vou tentar consertar. Isso pode ser mais difícil do que eu pensei. Não, é um pouco apavorante. Ele vai ficar bem? Estou trabalhando nisso, vou tentar de novo. Espera, já sei. Este ursinho vai passar por uma transformação. Vou remover os braços e pernas. Não preciso mais do corpo. Mas alguma coisa tem que ir aqui. Preciso pensar nisso. Já sei. Vou precisar dessa almofada. Eu tava usando ela. É do ursinho agora. Confia em mim. Eu sei o que tô fazendo. Vou precisar de cola quente. Aplico no centro da almofada. Assim chega. Agora preciso da cabeça do urso para colar nela. E então faço o mesmo com os braços. E por fim as pernas. Oh, ficou tão aconchegante. Oh, Jasmine, você precisa ver isso. O ursinho vai ficar contigo todas as noites. Uau, urso, você voltou. Me dá um abraço. Eu tava com saudades. Ela é um amor. Oh, hora de dormir. Bons sonhos, querida. Uau, esse cara não para de falar. E nada disso faz sentido. E é fundamental que vocês aprendam isso. E isso vai cair na prova. Tudo que ouço é blá blá blá. Já sei o que pode tornar essa aula melhor. Um bom lanche. Escutar tudo isso não é fácil. Docinhos maravilhosos. Espere. Eu acabei de ouvir barulho de uma embalagem de doce. Isso vai ser gostoso. O que você pensa que tá fazendo? Isso não é legal, mano. Você conhece as regras. Nada de lanches em sala de aula. Vou ficar com isso. E com o resto também. O que se pode fazer? É melhor verificar se são doces de verdade. Ah, sim. 100% açúcar. E agora, onde eu estava?
Ok, os lanches não são permitidos. Mas ele não falou nada sobre refrigerante. Isso vai ser ótimo. Mas serei mais cuidadoso dessa vez. Vou tomar escondido. Ele não faz ideia. Espere. Cadê o professor? Quer dizer... E aí? Acho que isso me pertence. Como isso foi parar aí? Esse é o último aviso, Alex. Ele tá de costas. Preciso ser rápido. Não, você não vai. O quê? Encare isso. Eu sou bom demais. Vou me desfazer disso. Eu estava tão perto. Quase senti o gosto. Eu estou de olho em você. Nossa, ele é duro na queda. Tudo bem, vou parar. Espere. Minha cola bastão? Isso me deu uma ideia. Acho que posso usar ela. Primeiro, preciso remover a cola. Depois, limpo o tubo. A seguir, pego as minhas balas favoritas. Agora, pressiono várias juntas. Quero formar uma super bola com elas. Pressiono o tubo contra a bola para cortar uma parte. Depois, posso remover cuidadosamente o restante. Vou deixar isso para mais tarde. Agora, tenho um bastão de bala. Quando eu giro o tubo, a bala sai. Funciona exatamente como planejei. E a melhor parte é que ninguém suspeita de nada. Delícia! Espere um pouco. Que cheiro doce é esse? De novo, não. Eu senti cheiro de bala. O quê? Não, eu nem sonharia com isso. De alguma forma, não acredito em você. Preciso dar uma olhada mais de perto. Ei, fique à vontade. Não tem nada aqui. Tô usando a minha cola bastão normal. É mesmo? Talvez ele esteja falando a verdade. Não tô vendo nenhum doce. Ok, parece que eu estava errado. Acho que sim. Agora, se você não se importa, tenho que colar algumas coisas. Que delícia. Talvez essa aula não seja tão ruim, afinal. Minha obra-prima tá quase pronta. Ah, ela será pendurada em um museu. Espere um pouco. Oh, o dele é muito melhor do que o meu. Talvez se eu apertar um pouco os olhos fique melhor. Quem tô tentando enganar? É horrível. Já volto. Preciso colocar isso no lixo. Gostaria de desenhar algo assim. Espere um segundo. Talvez eu consiga. Tudo que eu preciso é desse filme plástico. Coloco ele por cima do desenho. Depois, copio por cima. Só preciso traçar o contorno. É muito fácil. Sou um gênio. Tenho certeza de que todos os grandes artistas fazem isso. Não se trata de copiar, mas de obter inspiração. Agora, retiro o filme plástico e o coloco em uma folha de papel em branco. É fácil transferir com um rolo de massa. Tcharam! Ficou ótimo! Veja o que eu fiz, Justin. É impossível! É igualzinho ao meu! É incrível! Grandes mentes pensam da mesma forma, não é? Somos tão talentosos! Toca aqui, amigo! Ah, sim! É por isso que somos melhores amigos! Pare aí! Tô entrando! Senhorita? Oh. Você não sabe quem eu sou? Espere aí. Eu? Você não tem alimentos, tem? Ninguém me diz o que fazer. Agora você me reconhece? Tá, e daí? Eu também tô na parede, viu só? Então, tem alguma comida com você? Levante os braços. Vamos ver aqui... Parece bom. I'm the bad guy. Uhul! Oh, paciência. Achei que não ia conseguir entrar. Tenho que tirar isso agora. Hã? Espere um minuto. Aquela não era uma cantora famosa. Ah! Adoro isso! Eu sou tão esperta! Ah! Oh, mais um dia escolar perfeito! Ai, desculpe pelo atraso. Ah, por que você tá olhando pra mim? O quê? O que é isso? É um pirulito? Ah, sim. Tem sabor de morango. O que você tá fazendo? Entregue! Muito engraçado! Espere, você tá falando sério? Não, para! Me dê o pirulito! Eu quero agora mesmo! Solte! Nunca! Ah! Oh! Ele desapareceu! Ele é um mago! Não são permitidos doces em sala de aula! Do que você tá falando? Achei que fosse uma piada!
Enfim, não tem nenhum doce. Isso é o que veremos. Sei que você está escondendo algo. Onde está? Pare de resistir. Não! Meus doces, doces, doces! Isso não foi legal. Você é muito malvado. Sim, com certeza. Você conhece as regras. Haha, é meu, tudo meu. Melhor sorte na próxima vez. O que está acontecendo? Acho que você está no meu lugar. Saia daí. Oh, derrotado mais uma vez. Valeu a pena tentar. Aqui está. Está se esquecendo de algo? Oh, certo. Tenho que ir. Esses banheiros não se limpam sozinhos. Mas vou levar isso comigo. Eu mereço. Te vejo por aí. Inacreditável. Essa é a quarta vez dessa semana. Vamos começar? O que acabou de acontecer? Tô tão confuso. Oh, tô com muita fome. Como eu queria ter um lanche. Enfim, vamos começar a aula. Aqui está o primeiro problema. Você acha que sabe resolver? É uma pergunta difícil. Espere um pouco. O giz. Espere, é isso! Hora de começar a cozinhar. Colocarei botões de chocolate em um pote. Agora vou aumentar a temperatura. Quero derreter o chocolate. Parece tão gostoso. Agora vou encher uma seringa com ele. Isso vai tornar tudo muito mais fácil. Quero encher um canudo. Aqui vai. Tá funcionando. Só um pouco mais. Já deve ser suficiente. Agora vou esperar que fique firme. Já é tempo suficiente. Vou cortar o canudo. Esse estilete é afiado. Fácil e maravilhoso. Agora posso retirar o canudo. Uau, tem um pedaço de chocolate. Parece giz. Ah, acho que o giz acabou. Não dá mais pra escrever com ele. Achei que tinha mais giz. Ah, lá tem alguns. O cheiro é muito bom. Preciso de um desses. Espere, o quê? Não! Acho que você não deve fazer isso. Só um. Hã? Não tá funcionando. O que é de errado com ele? Espere um pouco. Isso é chocolate? Uau! Muito bom! Eu quero mais! Eu poderia me acostumar com isso. Pare! Nada de comidas, veja. Não consigo ouvir você. E daí? Com licença. Por que você não fala nada? Não sou pago o suficiente pra suportar isso. Isso é a sua língua? Não posso acreditar que eu fiz isso. Eu não tô me sentindo muito bem. Que babaca! Minha língua está ótima. Mas ela poderia se deleitar com este doce. Hã? Ah, nham, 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 nham. Oh, céus! Vou pegar isso. Não se preocupe, eu tenho uma língua muito feliz agora. O que é aquilo? Deveria ser divertido. Espero que você goste de magia. Puxa! Uma rosa pra senhora. Muito legal, não? Ai, que chato. Eu tô dormindo. Essa é minha chance. Preciso ser silenciosa. Não quero acordar o papai. Ele tá dormindo como um bebê. Esse zíper faz muito barulho. Ufa, tô quase conseguindo abrir. Chiclete. Adoro. Oh, pra onde ele foi? Psst. Aqui embaixo. Hã? Provavelmente não foi nada. É hora de curtir o meu chiclete. Tem alguém aí? De onde veio isso? Estou muito desapontado. Vou ficar com isso. Não, não faça isso. Espere, isso é mais fácil. Nada. Ladrão de chicletes. O que é de tão bom nisso? Isso é meu. Não, era seu. Vou provar. Frutado? Até que é bom, eu acho. Espere um pouco. Uau! É uma explosão de sabores! Eu adorei! Não! Ele tá comendo? Como pode fazer isso comigo? Espere um pouco. Isso veio a calhar. Ai, estou com muito sono. Yoink! Uau, não faço ideia de como fiz isso. Não posso deixar o papai ver. Uau, veja. É muito longo. Hã? Isso é estranho.
Mas o que tá acontecendo? Não tão rápido. Oh, não, você não vai. Passe pra cá. Eu quase consegui. Mais pra mim. Gostaria de saber que sabor é esse. Isso é divertido. Eu poderia comer isso o dia todo. Que delícia! É muito irritante. Bem, eu ainda tenho um. Não quero perder esse. Espere, já sei o que fazer. Preciso aguardar o momento certo. Vou soprar uma bola. A maior bola de todos os tempos. Oh, tá muito pegajoso. Agora é isso aí. Vou colocar o chiclete no dispensador de fita adesiva. O que está acontecendo aqui? Você não tem mais chiclete, tem? Não, claro que não. Veja, não tem nada aqui, nem um chiclete. O que é isso? É a minha planta. Tá vazio. Eu falei. Acho que você está dizendo a verdade. Tudo bem. Ufa, ele finalmente se foi. Mal posso esperar para experimentar. Tem o tamanho perfeito. Valeu a pena esperar. É delicioso. Acho que é melhor eu fazer minha lição de casa. Esse livro não faz sentido algum. É como se fosse um idioma diferente. Ótimo, a mamãe foi embora. Pelo menos os livros são úteis. Espere, esse barulho é de um pacote de doces? Em vez de doces, pode comer isso. Sério? Sim, não são permitidos doces nessa casa. Isso é nojento. Bé. Felizmente, estou sempre um passo à frente. O que você estava dizendo? Estou interessada em jardinagem. Ela acreditou. Esse é meu estoque emergencial de doces. Vou colocar alface aqui. Como alguém pode comer isso? O quê? Miles! Eu tô só cuidando da minha planta. Tá bonita. Gosto que você tenha um hobby. Eu nunca vou comer meus doces. Mamãe vê tudo. Ah, já sei. Quase me esqueci disso. Minha barra de chocolate favorita. Que nojo. É muito linda. Isso tá tão empoeirado. Não! Largue a barra de chocolate. Peguei! Não! Espere. Isso não é alface. Ups. Nada de doces. Estou falando sério. Tudo bem, vou comer alface. Que horror. Ah, assim está melhor. Bom, garoto. Isso é muito ruim. Eu não sou um coelho. Pelo menos tenho o meu ioiô. Golpe de mestre. Espere um pouco. Isso me deu uma ideia. Hora de começar a trabalhar. Removerei a parte superior do ioiô. Assim. Depois posso encher de doces. É o esconderijo perfeito. Isso deve ser suficiente. Agora posso colocar a tampa de volta. É só pressionar no lugar. O que você está fazendo? Oi, mãe. Tô só praticando minhas habilidades com ioiô. Ah, certo. Você se tornará profissional um dia. Acredito em você. Continue assim, amigo. Ha, enganei o bobo. Acho que mereço um mimo. Doce, doce, doce. Senti muito a sua falta. Uou, muito bom. Sim, isso pode ir pro lixo. Esse dever de casa é difícil. Espere um pouco. O que foi isso? Não entendo nada disso. Não faz nenhum sentido. Ah, não. Fórmulas. Parece que estão brotando. Me deixa em paz. Você foi reprovado, Justin. E isso me deixa feliz. Por que tanto barulho? Oh, eu vou ficar com um galo. A sala tá girando? Não, provavelmente é uma concussão. Qual é o problema, amigo? Por que física é tão difícil? Não consigo entender nada. Vou ser reprovado. Ai, minha cabeça. Me dê um segundo, amigão. Preciso colocar um band-aid aqui. Oh, vai ficar uma cicatriz. Preciso ter mais cuidado. Ah, assim está melhor. O quê? Isso aqui é mais importante, pai. Não posso tirar zero. Basta estudar. Eu tô tentando, mas sempre esqueço tudo. Espere, já sei. Essa é a atitude, Justin. Hã? Tô falando sobre o band-aid. Passa isso pra cá. Isso vai resolver tudo. Adeus, zero. Vou remover a proteção do band-aid. E escrever as fórmulas nesse pedaço de papel. Coloco no centro do band-aid. E sempre terei as respostas por perto. Vou me sair muito bem na prova. Oh, eu tô com tanta dor. O que aconteceu com você? É muito recente, não quero falar sobre isso. De qualquer maneira, você terá que fazer a prova. Ah, claro. Tô ansioso por isso. Boa sorte. Você vai precisar. É o que você pensa. Vou retirar esse band-aid. E tenho tudo o que preciso.
Essa foi muito inteligente, não? Oh, pensei que fosse uma aula de arte. Por que não estudei mais? Nunca serei aprovado. Espera um pouco. O professor tá distraído. Agora é a minha chance. Só preciso ser discreto. O que eu faria sem o meu celular? Isso é exatamente o que eu preciso. Assim você obtém a resposta. E depois de fazer isso... O que está acontecendo aí atrás? Isso aí é um telefone? Nada pode me impedir agora. Você acha mesmo? Você tá aí há muito tempo? Tempo suficiente. Entregue seu telefone. Tô desapontado com você, Alex. Agora termine a prova. Inacreditável. Sim, sim, tanto faz. Ele pode ter levado meu celular, mas pelo menos não pegou meu lanche. Esses chips têm um ingrediente especial. As respostas! E a melhor parte é que eu posso comer os chips depois. Você tá brincando comigo? Sinto como se alguém estivesse me observando. Provavelmente não é nada. Chips, pra mim, não precisava. De novo, não. Só há uma coisa a fazer. Você merece. Oh, isso foi ótimo. Agora, saia daqui. Você é malvado. Oh, você vai chorar. É tão injusto. O que aconteceu, campeão? Tirei um F, papai. Tentei fazer o meu melhor. Não fique chateado. Espere um pouco. Acho que sei como consertar isso. Primeiro, preciso remover o cabo da minha lupa. Depois, preciso de um tubo de papelão. Colocarei isso em cima da lente. E uso cola para fixar. Vou contornar a borda com cola quente. Em seguida, preciso dessa fita vermelha para enrolar ao redor da lente. Quero que fique legal. Aqui está, Alex. Isso solucionará todos os seus problemas. O que é? Coloque perto do seu olho. Eu já volto. Espere um pouco. Dê uma olhada nisso. O quê? Ah, já entendi. Posso ver as respostas. Isso é fantástico. Ok, tá na hora da prova. Esta prova está extremamente difícil. Estou muito confiante. É o que todos dizem. Você pode começar. Sei que você vai se dar mal. Nem esperaria nada menos que isso. Vamos, pai, onde você está? Não, aquilo é uma árvore. Eu sabia que esse disfarce era perfeito. Alex, aqui! Perfeito. Eu sabia que você não me deixaria na mão. Obrigado, pai. Oh, você falou algo? O que ele tá fazendo? Tem algo errado aqui. Preciso investigar. Até agora tudo bem. O que está acontecendo? Nada. Não sei do que você tá falando. Vamos lá, dê uma olhada. Acho que vou mesmo. Tem um trabalhador muito estranho lá. Oh, haja com naturalidade. Tudo parece em ordem. Talvez eu tenha julgado mal, Alex. Ufa, foi por pouco. Isso é tão bom. Hã? O que eu faria sem você, Scanner? Você me deixa muito feliz. Somos a equipe dos sonhos. Ah, eu me esqueci da proibição de trazer doces. Espere, tive uma ideia. Esse casaco precisa de alguns acessórios. Uau, dê uma olhada nisso. Sou tão estilosa. Franjas de doces. Não preciso disso. Vamos nessa. Aí vem encrenca. Posso entrar na sala de aula? Mãos pra cima. Tenho mesmo que fazer isso? Vai em frente, faça o seu pior. O scanner revelará tudo. Interessante. Ele está captando algo. A presença de doces por perto. Muito perto. Hã? Aonde ela foi? Eu sabia! Doces! Tudo bem, você me pegou. Eu odeio doces, é óbvio. O casaco fica aqui. Isso é muito injusto. Entregue. Estou muito decepcionada com você. Ganhei alguns doces. Vou colocar isso junto com o resto do contrabando. Ela se foi. Isso é estranho. Tenho grandes planos para essa sandália. Vou usar cola comestível por toda essa parte. E depois aplico as tiras de doces, assim. Farei isso em toda a extensão do calçado. É tão colorido. Agora corto o excesso. Quero que ele tenha uma boa aparência. Isso é perfeito. Acho que acabei. Vamos tentar novamente. Olá, voltei. Ah,
Não se aproxime de mim sorrateiramente. Acho que comi muitos biscoitos. Você está bem? Não tô me sentindo muito bem. Me dê um segundo. Isso vai ser desagradável. Não se esqueça de dar a descarga. Tchau. Foi mais fácil do que eu pensava. Melhor sorte na próxima vez. Hoje está tranquilo. Olá, como estão as coisas? Eu tô muito animada pra aula de hoje. Espero que seja algo bom. Posso entrar? Você não está escondendo nenhum doce, está? Você está? Eu posso explicar. Me dê, agora mesmo. Achei que funcionaria. Espere um pouco, eu tive uma ideia. Sim, estou saindo. Ei, eu ainda não tinha terminado. Vou pegar esse chinelo. Tenho 3 cordões de doces. Coloco os doces sob as tiras do chinelo. Agora vou enrolando. Aperto bem. Está ficando bom. Quero cobrir a tira completamente. Assim mesmo. Agora vem a parte complicada. Com uma pinça posso colocar um cordão de doce embaixo da tira. Farei o mesmo no outro lado. Essas serão as alças para amarrar nas minhas pernas. Acho que já terminei. Está na hora de calçar os chinelos. Eles são bastante confortáveis. E fecham. Me desculpe pelo que aconteceu antes. Você é muito assustadora. Tire o boné. Pode deixar. É apenas meu cabelo normal. Sinto que você está escondendo algo. Espere um pouco. Esses chinelos, eles são iguais aos meus. Temos o mesmo gosto para sapatos. Poderíamos ser gêmeas. Alguém tem bom gosto. Oh, você é muito gentil. O que está esperando? Pode passar. Thank you. Hey, você. Isso é um pirulito? Doce, doce, doce. É tão delicioso. Olá? Yuhu! Oh, não. Não é o que parece. Você está comendo doces? Não, é uma demonstração do que não se deve fazer. Como se eu fosse comer doces. O quê? Feche o zíper da sua blusa. Tudo bem. Acho que ele está preso. Não está se mexendo. Espere, são doces? Me esqueci disso. Veja os cartazes. Não é permitido comer doces. Eu levo esse trabalho muito a sério. Eu tô atrasada pra aula. Sai do meu caminho. Tô caindo. Não. Meu bracelete. O que você fez? Sinto muito. Até mais. Isso é culpa sua. Eu estava ansiosa por isso. Espere, já sei. Eu sei como resolver isso. Já volto. Preciso de um par de tênis limpo. Tiro os cadarços e passo eles pelos doces. Depois posso colocá-los de volta no tênis. Farei isso com todos os cadarços. Não posso me esquecer do outro tênis. Estou pronta! Ter boa aparência é se sentir bem. Nos encontramos novamente. Me deixe ver suas mãos. Nada de doces aqui. Vamos ver o que o scanner diz. Espere. Não está funcionando. Normalmente isso nunca acontece. Algum problema? Apenas entre na sala de aula. Eu esperava que você dissesse isso. Meu pobre scanner. Mas não se preocupem, eu vou consertar. Temos muitos doces para encontrar. Como faço para segurar tudo isso? Não tenho bolsas suficientes. Eu nunca vou passar pela segurança. Não, tô condenado. Certo que sim. A menos que... Tinha me esquecido desses bolsos. Ufa. Pare bem aí. Algum alimento com você? Vamos ver bem. O que é isso? Algo estranho aqui embaixo. Tudo bem. Está feliz agora? Você me pegou. O que eu devo fazer agora? Ei, essa pode ser a solução. É só pegar tigelas de tamanho médio, enchê-las com doces e colocar por baixo da calça. Espere. Vamos ver o que você está escondendo. Nada, hein? Obrigado. Uau, isso é algo difícil de esquecer.
Uhul! Eu consegui! Que final feliz, certo? Hã? Minha nossa! Credinho, hein? Vamos lá! Olá! Alguém aceita um chocolate? Essa é a melhor noite de todas! Espere aí, senhorita. Eu preciso verificar se tem algum lanche. Não há necessidade. Eu tenho passe livre. Tá de cabeça pra baixo. Uau! É impressionante, eu sei. Obrigada. Ufa! Você não vai me deturar, certo? Uou! Isso foi constrangedor. Ufa! Nada que um pouco de açúcar não resolva. Nossa, eu sou boa mesmo. Uhum. Espere, alimentos não são permitidos. Levante os braços, vamos lá. Nossa. Sim, você pode ir. Levante os braços pra mim, por favor. Ah, não, é proibido alimentos. Eu vou ser pego. Oh, eu ainda tenho um monte sobrando. Ah. O cabelo dela! É parecido, não é? Vamos, pense rápido! É claro! Dreads verdes, cheguei! Tudo bem com você? Eu tô chegando! Se você tiver alimentos, eu encontrarei! Calminha! Sim... Você não pode comer nada sem problemas, cara. Estou aqui só pela diversão. Nada de bolos melados. Eu conheço as regras. Não sou tolo. Deixe-me entrar, por favor. Eu vou ser bom demais, você verá. Sim, isso foi muito bom. Nada de esconder comida, yo. Isso foi ótimo. Vai em frente. Ei, cabelo legal, cara. Sim, bem, o gosto é ainda melhor. Uau! O que achou? Eu posso? O verde é o que eu mais gosto. Pare. Vamos ver aqui. Vamos lá. Ei, você não está escondendo comida, está? E você, senhorita? O que tem debaixo do seu braço aí? Entregue. Oh! Você tava escondendo tudo isso? Até mais. Esse cara é terrível. O que houve com esses esquisitos? Olá, lindinho. Nós dois estamos usando correntes. A sua é muito bonita. É isso! Vamos lá, me dê os chocolates! Confie em mim, eu volto já! Ok! Aqui está, exclusivo pra você! Vamos testar! Ai, que colar incrível! É exclusivo! Podem entrar! É incrível aqui! E olha o meu lindo visual! Um lanchinho cairia bem. Qual você vai escolher? Este aqui. É um brinde de chocolate! Nossa, isso não é o que é de melhor? E pensar que quase não entramos. Nham! Ei, é a minha música preferida! Ah, mal consigo manter meus olhos abertos. Essa aula é como um sonífero verbal. Por quanto tempo eu dormi? Só falta mais meia hora. É difícil ser criativo quando se está com sono. Ah, não! O Kevin acabou de entrar. Esse rostinho sempre vai me acordar.
Será que meu cabelo tá ok? Ah! Pareço a morte! Annie! Annie! Você me chamou? Pensei ter ouvido meu nome. Como você ficou maravilhosa assim? E sem maquiagem por perto? Ok, que bruxaria é essa? Tá tudo aqui! Minha sombra secreta! É só pegar uma borracha normal e desenhar um retângulo em cima dela. Agora corte e coloque sua sombra preferida lá dentro. Amasse bem, depois anivele. E coloque a tampa de novo. Ainda bem que trouxe meu pincel. Só um pouquinho já é suficiente. Lindo, não? Não pareço mais estar sonolenta. Agora tampe de novo. Genial! Ei, você pode me emprestar? Uau, que olhos lindos você tem. Os mais lindos que já vi. É, eu sei. Oh, uau! O Kevin está apaixonado por mim. Vamos lá, vamos! Derrote ela! Oh! Não acredito que perdi. Eu achei que estava pronta. Treinei tanto. Que fiasco de queda de braço. Espera aí. Já sei o que fará eu me sentir melhor. Lanches! Meu chocolate vai me ajudar. Esse dia tá horrível. Oh, como assim? Não é permitido comer nem beber aqui? Não pode ser. Não dá. Não vou suportar. Preciso de ajuda. Muito bem, por onde começo? Oh, vou atender essa ligação. Ei, tudo bem? Quê? Ok, sim, te entendo. Não se preocupe. Até mais. Ok, como posso ajudá-la? Não posso simplesmente chegar lá com esses lanches. Tem que haver uma solução. Ei, acho que pode funcionar. Muito bem, você me deu uma ideia, saquinho de chips. Vai ficar bem aqui na frente. Não posso esquecer essas balinhas, claro. Pode ficar aqui. Ok, deve dar. Agora, pra finalizar, a jaqueta. Deve ser suficiente pra esconder os doces. Agora é só fechar. Isso! Olha só como pareço fortona. Ei, amiga, fiquei sabendo que você precisa de uma ajudinha. Uou, o que é isso? Impressionante, né? Bem, ei, olha só, não são músculos, são as maravilhas doces e salgadas que você tanto queria. Vai ajudar você a recuperar o seu bom humor. Isso, o açúcar é a solução, adoro. Muito bem, agora tô pronta para uma revanche na queda de braço. Cabeça erguida, lá vou eu. Olha esses músculos. Quero uma revanche. Preparada? Tá difícil. Isso, ganhei. Derrotei você. Sou a melhor. Quê? Não acredito que perdi. O pior dia de todos. Ah, será que cheguei a tempo? Quase. Vou me sentar. O que está esperando? Ela foi dura demais. E por falar em coisas ruins, que cabelo é esse, amiga? Acho que tem uma escova por aqui. Ah, graças a Deus! O vento tem sido meu pior inimigo ultimamente. Jennifer! Quer arrumar o cabelo? Não na minha aula. Hã? Como minha escova foi parar aí? Isso é gelatina? Mas preciso mesmo pentear meu cabelo. Ela quer jogar sujo, né? Mas não pode tirar minhas mãos. Isso parece desconfortável. Deixe-me ajudar. Toma! Um caderno? Como isso pode me ajudar? Tenho que explicar tudo. O que parece ser um caderno normal. Na verdade, é um porta-pente. Com a ajuda de um pouco de cola quente, cole o pente no arame. Ótimo! Prontinho! Isso é absolutamente genial! E tão simples! Olá, cabelos macios e sedosos! Ela está esfregando um livro na cabeça. Acho que preciso de lentes novas. Caiu direitinho. Deu certo. É hora de
de dar uma repaginada nesses sapatos. Vou começar cortando um pequeno quadrado no calcanhar. Em seguida, preciso de uma caixa de fósforos vazia, é claro. Vou cortar ela pela metade. E só preciso desse pedaço. Aplico cola nas bordas. Colo um pedaço do tecido do sapato aqui. E acrescento uma conta decorativa. Temos um pequeno compartimento. Vou encher com doces. Meu preferido! Já posso colocar de volta no sapato. O ajuste ficou perfeito! Vou calçar o sapato. Espero que isso funcione. Ei, como está indo? Preciso examinar se você tem doces. Você conhece as regras. O scanner de doces nunca me deixa na mão. Acho que você está limpa. Essa coisa é segura? Isso é um doce? Ok. Acho que você pode entrar na aula. Foi muito divertido. Obrigada. Obrigada. Eu consegui. Por favor, diga que você trouxe um doce. Olá, rapazes. Os doces, os doces. Sirvam-se. Me dê, me dê. Estou tão feliz. Obrigado, Mia. Você é a melhor. Oh, vocês são tão fofinhos. Doce na sala de aula é a melhor ideia de todos os tempos. Contanto que o professor não pegue. Que som é esse? Temos um comedor de doces por aqui. Calminha, eu. Você sabe que não é permitido comer em sala de aula. Ai, me dei mal. Que chato. Vocês vão deixar meu cabelo grisalho. Eu não posso confiar em nenhum de vocês, posso? Posso falar com você um minuto? É melhor vocês se comportarem. Você acha que ela vai contar pra minha mãe? Ei! Por que não o pegamos de volta? O quê? Ela nem está aqui! Tá vendo isso? O quê? Não se parece muito com isso? Viu só? Eles são quase indistinguíveis. Isso é brilhante. É melhor eu ser rápido. Vou alinhar eles com o giz. E ela tá vindo. Opa. Ok. Quem quer tentar responder? Sofia, por favor, venha. Nunca fiquei tão animada pra responder. Esses dias tá me chamando. Ela conseguiu! O quê? Me empanturrando agora. Quantos consigo comer de uma vez só? Sofia! Entregue isso já! Bem, foi divertido enquanto durou. Agora senta lá e se comporta. Fala sério. Isso é bom. Às vezes, um retoque se faz necessário. É melhor eu me apressar. Jennifer? Estou lendo. Você conhece as regras, mocinha? Sim, conheço as regras. Jennifer! Não olhe pra cima, não olhe! Ah! Desisto! Nunca escaparei do olhar dela. Que tédio! Que pena eu não poder usar isto. Ou posso? Já sei! Pegue uma canetinha normal e retire o rótulo. Essa coisa vai sair também. Pegue sua máscara preferida e pingue cola quente. Depois, colhe esta peça de plástico e ponha o rótulo sobre o tubo. Marcador ou maquiagem? Esse é meu segredo. Não consigo viver sem cílios bem definidos. A professora nem percebeu. Excelente trabalho! Estou linda, não?
Jennifer, de onde saíram esses cílios compridos? Vamos dar uma olhadinha na mesa. Não estou vendo nada suspeito. Como pode ser? Meus poderes precisam de uma revisão. Só tenho que terminar de conferir estas vitaminas. Ah, parece que preciso de mais alguma coisa. É hora de dar uma espreitadela de ninja. Gostou das minhas vitaminas? Brincadeirinha, é só um truque. Derreti alguns tubarões de goma e depois derramei em blisters abertos. Com cuidado para não derramar. E depois de cheios, usei papel alumínio para cobrir. Perfeito! Nem dá para dizer que são balas de goma. É hora de fazer uma troca rápida de ninja. Excelente! Ninja, desapareça! Aqui vamos nós. É isso mesmo? Sim, acho que sim. Olá, tenho algumas coisas para você. O quê? Mais vitaminas? Oh. Vamos lá, chega dessa atitude. Aqui está, tome isso. O gosto é ruim? Não importa, você precisa tomar isso para melhorar. Tudo bem. Ah, mas é delicioso! Eu vou tomar mais dessas vitaminas, por favor. Sim, você deve estar querendo ficar boa. Você tem razão. Ok, um pouquinho disto. E mais um pouco disto. E um pouco de mágica, claro. Alguma coisa está acontecendo. O que será que isso significa? Oh, tem alguma coisa errada. As coisas saíram do controle. Será que alguém percebeu? Ah! Eu vi. Química nunca foi o meu forte. Ah, tomara que essa coisa não seja permanente. Já saiu. As pessoas estão olhando. Que estranho. Você está perdendo tempo. Use um apontador como este. Assim que estiver vazio, coloque sua base preferida dentro. E tampe. Em seguida, aplique um pouco de cola na ponta de um lápis. Depois, cole uma esponja de maquiagem nela. Prontinho! Odeio tudo! Que foi? Hora de dar um jeito nessa bagunça! Sério? Que legal! Só uma mergulhada ou duas e a maquiagem salvará o nosso dia! Nem preciso de espelho! E aí, como estou agora? Estou pronto para a piscina, senhor. Vá com calma. Você não sabe ler? Não é permitido comer? Como faço para levar meu refrigerante? Acabei de comprar essa garrafa grande. Acho que vou voltar para casa, então. Ei! Acho que tem uma solução. É melhor pegar meu equipamento de mergulho. Ah, sim. Ninguém entra aqui depois do expediente. O que me dá a oportunidade perfeita. Estou pronta para entrar na piscina agora. Eu sabia que esse equipamento seria útil um dia. Ei, o oxigênio pode ser laranja neon, né? Isso vai ser épico. É quase a minha vez. Só eu e meu equipamento de mergulho, viu só? Tudo bem. Entre. Ele caiu direitinho. Que babaca. Agora um golinho de açúcar. Ok, um grande gole. Tá vendo essa placa? Nada de comida ou bebida. Ah, não. Aquela enfermeira tá confiscando todos os lanches. Ai, como ela é má, tirando todas aquelas guloseimas daquela pobre garota. Espera um segundo. Isso me deu uma boa ideia. Tudo bem, Twix. Vou te fazer entrar no hospital. Vou só colocar esses doces nesse colar cervical. Aposto que cabe um monte. Sim, acho que isso é tudo. Tenho que fingir que estou ferida e com dor. Você trouxe comida ou bebida consigo? Não, não, de jeito nenhum.
Se você não se importa, vou passar agora, se for possível. Funcionou, sou um gênio! Hora de comer os M&M's! Delícia! Tudo bem, parece que essa é a quantidade certa. Parada aí! Alimentos e bebidas não são permitidos. Você tem alguma coisa aí? Paradinha, para que eu possa verificar. Bem, eu não vejo nada. Ah, que nojo! Por que você está carregando isso? Bem, já vou indo. Ah, você veio. Olha o que tenho que beber aqui. Água. Bem, você pode beber isso em vez de água. Eca, quem você acha que eu sou? Prefiro água. Bem, veja, eu estou bebendo. Que nojento! Não, está tudo bem, confia em mim. Não é o que você pensa. Na verdade, é suco de maçã. Eu só coloquei no copo de coleta. E olha, eu trouxe um pra você também. Ah, entendi, que truque esperto. Saúde! Isso é tão bom! Ai, meu rosto! Ai, meu Deus, você é tão fútil! Preciso de um pincel para retocar. O que eu poderia fazer com essa tesoura? Espera um segundo! Não posso acreditar que acabei de fazer isso! Vou usar esse lápis como cabo. Perfeito! Agora só falta o pó. Hã? Onde ela conseguiu esse pincel? A música dessa peça está ótima! Parada aí! Nada de comida ou bebida! O quê? Mas o meu cake pop! Já tô saindo! Que chatice! Eu vou comê-lo! Espere um segundo! Tive uma ideia melhor! Venham, granulados! Sovam em cima de mim! Vai ser incrível! Tudo bem, é melhor eu me levantar. Isso deve ser o suficiente. Aqui vamos nós, granulados como maquiagem. Estou voltando para essa festa. Estou pronta para entrar. Nossa, você está linda. Vai em frente. Essa música é ótima. Agora, tem alguém olhando? É hora de um doce de leite. Que gostoso. E ninguém sabe. O quê? Nada de maquiagem? Isso é uma tragédia. É melhor guardar tudo no meu armário. E pegar os meus livros pra aula. São tantos livros! Não, eu os deixei cair! Olha só pra isso. Dinheiro! Que sorte! Espere um segundo. Acho que tive uma ideia. Eu preciso de um livro grosso. E uma tesoura, porque preciso fazer alguns cortes. Que coração fofo! É o lugar perfeito para o meu pó compacto. Eu tenho todas essas outras cores também. São todas tão brilhantes e bonitas. Vou colocá-las na mesma página também. Vou precisar desses pequenos espelhos também. Ficou tão bonito! E pronto! Tudo bem, está na hora da aula! Ei, você parece ótima! Está na hora de retocar a maquiagem. Quem precisa de um aplicador? Os dedos funcionam muito bem. Não posso esquecer os olhos. Ah, me sinto muito melhor. Uau, tô com muito ciúme. Posso pegar emprestado? Muito obrigada. Oh, aí vem alguém. Parece ser alguém importante. Pode me dar um autógrafo, por favor? O lugar parece seguro. Nenhuma ameaça detectada. Impossível! Ela é tão legal! Que incrível! O que está acontecendo? Ameaça detectada. Espera. Devagar. Não é o que parece. A ameaça foi neutralizada. Finalmente. Não posso acreditar que tenho que passar por cima dessa pessoa. Pra onde ela foi? Eu quero um autógrafo! Obrigada por terem vindo! Vocês são os meus melhores fãs! Vou mandar um beijo pra cada um de vocês!
Ah, o quê? Ah, não, meu batom! Eu odeio ficar com os lábios sem nada. Ainda bem que tem um plano secreto. Vou só tirar a parte de cima do microfone. Esse é o meu batom escondido. E agora é só retocar. Perfeito! Isso deve ser suficiente. E agora de volta ao set. Uau! Avisar antes seria bom. De qualquer forma... Muito bem, turma. Essa é uma prova muito, muito difícil. Entenderam? Que dramático. Preparem seus lápis. Hã? Como é que eu vou saber essas coisas? Nada mal. Tem que ter uma solução pra isso. Hora de usar minha caneta especial. Ok, caneta muito especial. Ha! Caneta, examine a equação. O que está acontecendo aí? O quê? Ei! Sim? Shhh! Jake! Oh, desculpe por isso. Crianças. Mais sorte da próxima vez. Eu vou usar o que tenho comigo. Faça a sua parte. Estou de volta, bebê. Olha isso. Mas o que é isso? Jake, entregue. Vamos. Oh, poxa. Que ruim, né? Mas isso é tudo que eu tenho. Ainda não acabou. Jogue o Poppet. Obrigado. Seja o que der e vier. Onde é aquele ponto especial? Bingo! Vamos ver aqui. O quê? Isso é inacreditável! Sério isso? Pra mim, chega! Espere, eu vou me livrar disso. Pronto, já era. Ei, olha só a folha de cola da Sunny. Eu tenho que pôr a mão nisso. Ei, como você está fazendo isso? Telefone? Essa dica é mais simples do que você pensa. Tá vendo? Aqui. Sim, obrigado. É melhor eu não ser pego de novo. Posso rolar pela capinha também? Essa coisa é muito prática. Sem conversa. Ótimo. Enganamos ela. Vamos tirar lá. Como será que fica esse anel no dedo? Até que ficou bom. Legal. Sabe do que essa aula precisa? De um lanchinho. Ela não tá olhando pra mim, então agora é a hora perfeita. Que som crocante é esse? Ah, não. Sim, eu tenho um docinho. O quê? Transgredindo as regras. Eu não posso acreditar que você faria uma coisa dessas. Me dê isso. É hora de pegar um pouco de giz. Eu acho que ela simplesmente odeia doces. Espere, o que você tá fazendo? Ela tá comendo giz? Surpresa? Vou te mostrar um segredo. Pegue palitos de biscoito. E simplesmente coloque marshmallows neles. Cabe mais de um em cada palito. Pronto, 4 marshmallows. Agora eles vão pra caixa. É impossível ver a diferença. Aqui, quer um? Uau, muito obrigada. Que truque esperto. Ah, meu Deus, o giz está acabando. Droga, eu preciso de outro giz agora. Puxa, esse era o último. O que eu faço? O quê? Ah, o que é isso? Você tem giz! Perfeito! O quê? Não! Esse giz é meu! Rápido, eu tenho que comer todos eles! Minha nossa! Ela deve estar morrendo de fome! Tenho que fazer alguma coisa. Aqui, pegue seu chocolate de volta. Muito bem. Tudo pronto pra prova? Pra dentro. Perfeito! Ufa! E aí, Sunny? Temos prova hoje, né? O bom é que eu vim preparado.
Oi? Tanto faz. Isso é tudo que eu precisava. Ok. Acho que não tem hora melhor pra comer meu lanche. Vamos descascar. Que rabiscos todos são aqueles? Meu lápis! Por que isso sempre acontece comigo? Você importa se eu pegar isso? Ei! Aposto que vai funcionar. Quem precisa de um apontador quando se tem um desses? Está funcionando, tá vendo? Incrível! Bom como novo! Aqui está! Oh, Jay! Só mais um pouco de sombreado aqui. Mas o que é isso? Ei! É pra você! Minha nossa! Sou eu! Parece que eu tô olhando no espelho. De nada! Oh, obrigado! Então, você curte meus desenhos, é? Você pode examinar minha bolsa. Deixa eu ver. Tudo bem, está tudo certo. Pode entrar. Parei mesmo. Deixa eu dar uma olhada em você. Ah, o que é isso? Código vermelho, temos um problema. Tirem ele daqui. Tentando entrar na aula com essa maquiagem na bochecha. Oi. Agora minha maquiagem. Eu preciso retocar meu batom. Eu acabei com ele beijando aquela bochecha fofa. Ah, muito melhor. Ei, o que você acha? Ficou bonito. Onde você conseguiu isso? Tcharam! Sapato de batom. Aqui, experimente. Entediada no banheiro? Contanto que você tenha um batom à mão. Esse truque do TikTok deve te manter ocupada. Acredite, essa dica vale a pena a espera. Agora que está todo colorido por dentro, é hora de um pouco de água. Ainda não se impressionou? Talvez você só precise de uma nova perspectiva. Pronto, agora sim! Ainda entediada agora? O que achou disso? E aí, amiga? Quer ouvir música tranquila? Ah, muito bom! Deixa eu ouvir junto. Essa batida é tudo. Que tal adicionarmos um pouco de cor a essa sessão de música? Uau! Tô dentro! Preparar, apontar... Oh, onde tem um espelho? Ali! Bora! Ha, arrebentou! Essa boca preta tá ficando demais! Quase! Sim, Jake! Você conseguiu! Ah, não! Com licença, mocinho! Nos pegaram! Abortar, Jake! Abortar! A professora acabou de entrar! Não vi você aí! Você sabe as regras! Muito bem! Ah, não! O que eu vou fazer com isso? Acho que posso fazer alguma coisa! Preciso esconder maquiagem? É só mudar a forma dela! Coloque aqui pra derreter. Não demora muito. Parece bem legal, né? Uma vez que derreteu completamente, use uma seringa pra puxar tudo. Pra dentro. E uma vez que estiver bem cheio, você pode mover pra dentro disso. Eu espero que você não precise mais desse estojo. Porque agora ele é um porta-batom. Gum! Quando endurecer, está pronto. Oh, chegou a hora! Ok, entregue, Sunny. Ótimo. Oh, não consegui passar no lábio superior. Obrigada. Agora é minha vez. Mas eu não vou ser tão óbvia. Bem inteligente, não é? E consigo passar no lábio superior. A forma ficou até bem legal. Mas o que é? Você é genial, Sunny.